Show Costa Azul. Entrevista. Talk Show Costa Azul. O que você precisa saber? A partir de agora, ao vivo também no nosso canal no YouTube, Rádio Costa Azul FM, claro, através do aplicativo, no nosso site. Recebemos a partir de agora o coordenador do projeto Amigos da Comunidade e da Escolinha Nota 10, que tem feito trabalho com as crianças e jovens no Campinho do São Bento. Pois é, Aline, e é muito legal essas atividades com a criançada, porque isso, ainda mais agora que vem férias, né? O pessoal está em férias, ou algumas escolas já estão até em férias. E a gente lembra que o projeto Amigos da Comunidade é uma entidade civil, não tem fins lucrativos, que busca ampliar o bem-estar aí social dos moradores. Inclusive, a gente conversava aqui antes de entrar no ar, lá para os nossos amigos no Morro da Caixa d'Água e as áreas próximas. Presente aqui ao nosso estúdio, o coordenador aqui, Renan Lima. Para você que está aí no nosso canal no YouTube, seja muito bem-vindo. A gente vai fazer essa matéria detalhando aqui para você como funciona e você pode e deve interagir, não só através do nosso canal no YouTube, mas também através do WhatsApp, 24-3365-1588. Valente, melhor do que ninguém, gente que roda muito aí pelas periferias, por outros municípios, a gente sabe quanto é importante uma ação dessa voltada à cidadania, à formação esportiva das crianças e aquele suporte que tem que dar para o social do bem. Exatamente, Renato. Dá um bom dia ao Renan, que está aqui, também estão as colaboradoras dele aqui, a Thaís e a outra moça, não sei. Como é o nome? Elisângela. Sejam bem-vindas aqui ao estúdio da rádio. A gente tem que valorizar muito, né, o trabalho, muitas vezes voluntário, de pessoas que querem o melhor para a sociedade. Porque a sociedade precisa realmente desses, né, desses esforços voluntários para a gente ampliar a capacidade de fazer o bem. Então, parabéns ao Renan, parabéns às meninas aqui também envolvidas. A secretária-geral, Elisângela da Conceição Castro, e também a diretora de projetos sociais, Thaís Souza, né? Thaís Souza de da Rocha. Bom dia, Renan, seja bem-vindo e parabéns aí pela tua iniciativa. Bom dia, Valente. Bom dia, Renato. Bom dia, Aline. Bom dia aos ouvintes aí da Costa Azul, né? É, agradecer a oportunidade da gente estar falando um pouquinho, né, da nossa escolinha Nota 10, do nosso projeto Amigos da Comunidade. Começar perguntando o óbvio, né? Como é que surgiu essa vontade, essa necessidade, talvez, né, de organizar e de fazer esse trabalho que começou no meio da pandemia ainda, né? Ainda no meio da pandemia, 2021, tem 2 anos. Como é que surgiu a ideia? A gente começamos uma escolinha no Morro da Caixa d'Água. É, eu com mais 2 amigos, Jaime e o Linho, e foi ganhando uma proporção muito grande, Valente. A escolinha e a quadra do Morro da Caixa d'Água já não comportava o número de crianças que estavam vindo de outros bairros para poder estar treinando com a gente na quadra de esportes da Caixa d'Água. Aí decidimos por descer para o Campo do Porto, que é um espaço maior, né? Com certeza. E atende um número maior de crianças. Chegando no Campo do Porto, o número de crianças aumentou ainda mais, porque ali o centro, né? Sim. Passa pessoas ali o tempo vai todo caminhando. Tudo. Aí aquela curiosidade de pais, né? Que passam, sim, ali. E foi aumentando. E hoje a gente está com mais de 80 jovens ali no Campo do Porto, né, sendo atendido. E uma curiosidade só operacional aqui. Quando vocês descem lá da Caixa d'Água para o Porto, vem todo mundo junto? Vem? Isso, muitas crianças dos morros, né, ao entorno, não só da Caixa d'Água, né? Vem uma fila indiana, todo mundo. Isso, um monte de crianças que a gente, os pais também junto, né? E tem crianças hoje da Ponta Leste, Verome, caramba, Vila Velha, Bonfim, entre outros bairros de Angra dos Reis. Muito legal. Ô, Renan, nesse caminho que vocês estão de crescimento do projeto, chegando no Porto, vocês têm algum tipo de apoio? Como funciona o mecanismo? Que a gente sabe que, obviamente, aqui a gente recebeu a diretoria executiva, aqui tem várias pessoas que participam, mas a parte de infraestrutura, prefeitura ajuda, alguém ajuda, porque cada vez está criando mais musculatura e mais crianças, né? Exatamente. Crianças, Ana, e adolescentes. A gente tem alguns comerciantes, né, da comunidade, né, pequenos empresários também que colaboram com o projeto. É, a prefeitura também, até não posso deixar de agradecer ao secretário Vitor Simões, que vem dando suporte para a gente com a questão de material, o nosso secretário de governo, que está sempre abrindo a porta para a gente da prefeitura, Ferret, para atender a gente também com material, né, com a estrutura, com eventos, que a gente sempre está fazendo torneios, medalha, troféu. E pessoas que são fãs, né, que acompanham diariamente o nosso trabalho, sempre estão colaborando junto
com as atividades e com o projeto. Perfeito. Nós estamos ao vivo aqui na nossa bancada do Talk Show com o coordenador do projeto, né, um projeto Amigos da Comunidade, Escolinha Nota 10, que é o Renan Lima. E você que quiser, obviamente, pode interagir através do nosso WhatsApp 2433651588 e também direto lá no nosso canal no YouTube. Renan, em termos de retorno, como é que a criançada tem recebido? Você já fez alguns torneios internos, já participou de alguma competição? Como é que está indo o retorno? Renato, o retorno é muito, muito importante, né? Hoje a gente tem garotos do nosso projeto, né, da nossa escolinha, jogando em clubes fora, né? Garoto jogando no Volta Redonda. Há um mês atrás, agora, fizemos aquela avaliação do Vasco, né, no Abraão. Foi o nosso projeto Amigos da Comunidade que levou. Domingo agora estava em São Januário, que a gente alojamos lá um garoto nosso também, da nossa escolinha. A gente tem o Cauã Alves hoje, que começou com 10 anos e hoje joga no Fortaleza, né? E assim, tem dado muito retorno esportivo também. São frutos positivos. E outros que estão por vir, que já estamos lapidando também, né, para poder estar dando oportunidade. A nossa ideia é dar oportunidade para esses garotos que buscam o sonho deles, né? E a gente que tem uma abertura muito grande aí no Rio, com parceiros, esse é o nosso caminho, né? Renan, outro ponto que é importante, a gente sabe que agora voltou, melhor do que ninguém, você fica ali no campinho, você vê que a volta do futebol de praia foi constante aqui e agora acontecendo os torneios, né, e os campeonatos, a coisa pode engrenar. Aquele campinho ali do São Bento que vocês utilizam mais, ele poderia ser um pouquinho melhor, já que tem essa demanda, a criançada tem lá que está formando, é divisão de base mesmo, né? Isso, né, a estrutura, né, o vestiário, né? O alambrado, aquele gramado. O gramado, exatamente, né? Até ali uma estrutura melhor do gramado já ajuda bastante. A prática, né? Não só do futebol, mas outros. Isso, a iluminação ao entorno também, a gente sempre está solicitando, né? O campo, o alambrado, o vestiário para que os garotos possam estar fazendo troca do seu material, né, esportivo, para poder estar treinando naquele momento. Já tem, seria, Renan, muito importante. Já tem alguma conversa entre, né, vocês e aí a Secretaria de Esporte, né, em nome do Simões, do Vitor Simões, que inclusive foi aniversário dele, se não me engano, ontem ou ontem, né? Isso. Parabéns ao secretário de Esporte Lazer aqui de Angra dos Reis. Para melhoria, nós conversávamos isso na semana passada e perguntávamos de quem é o terreno, né? Até por conta da melhoria. E aí é de Docas. Só que o campo do São Bento ali, que está sendo feito o campeonato de futebol de areia, tá legal, a galera deu um upgrade ali, melhorou, fez a estrutura e tudo mais, e aí podia dar uma atravessadinha ali, né? Atravessar a rua ali e dar uma melhorada também no campo, até porque a criançada, né, correndo e tudo mais, merece também uma atenção redobrada até para evitar algum tipo de lesão maior, né? Isso, o Vitor teve lá presente, né, no campo, convidamos ele lá, ele deu uma analisada na questão, tanto de iluminação quanto do campo, alambrado, começou já a fazer algumas mudanças agora na parte dos refletores, né? Botaram o LED. E ele, o que ele pode estar fazendo para poder estar melhorando ali, ele falou que vai estar nos atendendo. Para quem não sabe, não se localizou ainda no GPS, do lado da Defesa Civil, aquele campo ali em frente Pereira Carneiro e também a Defesa Civil. Tem uma fala aqui que é importante a gente registrar do nosso grande jornalista esportivo, Beto Carmona. Ele disse que o trabalho do Renan Lima na Escolinha Nota 10 é muito bom. E várias vezes ele, Beto Carmona, conversou com você, com os atletas, e ele destaca aqui, inclusive o angrense, o Cauã Alves, de 16 anos, que assinou um contrato profissional como jogador de futebol com o Fortaleza Esporte Clube. E hoje disputa o campeonato cearense pelo Fortaleza no Sub-17. A gente grifou aqui a importância de fazer a base, que a base é tudo para que tenhamos lá. Valente. Isso merece um outro comentário, né? Quer dizer, onde é que estariam, Renan, essas crianças, esses adolescentes, crianças, sem o projeto? Você consegue voltar no tempo e ver onde é que esses meninos e meninas estavam antes do projeto? Valente, é uma pergunta interessante, né? E a gente sempre bate na tecla do que o que a gente não tinha. Eu, por ser morador de comunidade, sim, do que a gente não tinha lá atrás. Qual sua comunidade? No Morro da Caixa d'Água, né? Minha comunidade querida, né? Santo Antônio. Você viveu N vezes. Verdade. Deixa eu só melhorar aqui. Essas comunidades, né? Santo Antônio, Caixa d'Água, até o Morro do Pérez, Tatu, Fortaleza, passaram por muitas transformações nos últimos anos, né? Cresceram muito, originalmente eram pessoas que a gente conhecia, que a cidade conhecia, filhos de caiçaras e tal, que vieram para o centro da cidade,
mais de uns 20 anos para cá, 15 anos para cá, mudou muito o perfil das pessoas, né? E, infelizmente, no meio de a ampla maioria de bem, existem pessoas, né, que possam influenciar esses adolescentes, esses jovens, para o mau caminho, digamos assim, de uma forma, né, singela. Onde é que estariam esses meninos e meninas sem esse projeto? É verdade, Valente. Eu sempre cito a questão da nossa infância nas comunidades, né? A gente tenta fazer um pouquinho do que a gente não teve lá atrás, né? Uhum. Eu sempre falo com nossos colaboradores, com a nossa coordenação do projeto, para a gente buscar o máximo de atividades, de cursos. Hoje a gente fechou uma parceria com o SENAC, né? A gente vai começar a qualificar os nossos jovens. A gente tem atividades para poder ocupar a cabeça desses jovens, né? Trazer eles não só para o esporte, mas para a parte de qualificação, alfabetização, né? Que a gente tem a aula de reforço lá também para as crianças. A nossa ideia está sempre ocupando a cabeça dessas crianças, porque a gente sabe, hoje foi o que você citou aí, como que tá algumas comunidades, né? E a nossa ideia, o nosso trabalho é estar trazendo esse jovem para dentro do projeto. Isso mesmo. Parabéns. São 8h58, muita gente mandando mensagem para a gente, parabenizando e contando aí algumas experiências, né, que também foram através desses projetos sociais. Mas a gente vai para um breve intervalo comercial e já a gente volta falando com o nosso público no YouTube e também com quem está enviando mensagem para a gente através do nosso WhatsApp. 24-3365-1588. Você também pode mandar sua mensagem ou deixa sua mensagem lá no nosso chat, lá no nosso YouTube. Rádio Costa Azul FM. Talk Show Costa Azul. Talk Show Costa Azul. O que você precisa saber para começar o seu dia? Talk Show. Oferecimento Supermercado Zona Sul. Unimed Volta Redonda. Protege sua saúde em boas mãos. Real Pax Assistência Funerária. Só Diesel, a única autorizada Bosch Diesel da Costa Verde. E Gap. O Raimundo agora é Gap Materiais de Construção. Quarta e quinta de ofertas imbatíveis é na Rede Market. Ovos brancos com 20, R$13,98. Couve mineira, coentro ou cheiro verde, R$1,98. Abóbora moranga, quilo, R$1,98. Peito bovino, pedaço, quilo, R$19,99. Costela minga congelada, quilo, R$19,99. Rede Market, economia dia a dia. Um lugar em Angra para o papai, para a mamãe e para as crianças? Vim para o Shopping Piratas. Atrações para todas as idades. Entretenimento para os pequenos. Lojas com grandes marcas, serviços especiais e deliciosas opções de restaurantes. Conheça nossa programação musical acessando nosso Instagram, @ShoppingPiratas. Mãe, vamos passear no Piratas? Só se for agora. Transporte coletivo, Viação Senhor do Bom Fim. Transporte coletivo, Viação Senhor do Bom Fim. O trabalhador chega tranquilo no trabalho, o aluno vai pra escola com segurança. Família visita o tio e o vovô com a Viação Senhor do Bom Fim. Eu vou. Viação Senhor do Bom Fim, você escolhe os caminhos, a gente te leva. Viação Senhor do Bom Fim, você escolhe os caminhos, a gente te leva. Desde 1966. Rádio Costa Azul FM 91, bom dia. Talk Show, oferecimento Viação Senhor do Bonfim, Rede Market, economia dia a dia e Shopping Piratas. De volta aqui no Talk Show, música e informação, estamos ao vivo com o Renan Lima, um dos coordenadores do projeto Escolinha Nota 10. Tem muitas perguntas, muitas mensagens chegando através do nosso WhatsApp e também do nosso canal no YouTube. Grande Renan, me lembro da época em que jogávamos juntos na base do Volta Redonda, não tínhamos apoio. Meu falecido pai Maurício Careca, que era um cara que nos encorajava muito. Como é que o Renan vê essa trajetória desde a base do Volta Redonda, ele agora podendo dar suporte para essa garotada, que não tínhamos, inclusive, na nossa época? A pergunta do Luan Dutra, que chega através do nosso WhatsApp. O Renan. Bom dia, Luan. Luan foi um parceiro meu lá na época de categoria de base do Volta Redonda, né? Foi o que eu falei pro Valente, a gente tenta passar um pouquinho para esses garotos do que a gente vivemos lá atrás, né, Valente?
E a gente traz um pouco da experiência de categoria de base, né? Que lá é um trabalho mais profissional, né, Renato? Sim. E a gente traz para cá para a gente poder desenvolver junto com eles. E o resultado é garotos nossos tá indo para clube hoje em dia, né? E a gente tem que valorizar também, assim, tá cheio de valorização aqui, porque realmente merece. É, encontrar um garoto bom de bola, né, um futuro Neymar, um futuro Vini Júnior, é uma tarefa que envolve muitas pessoas. Mas ela tem um início singelo, né? O início é lá no campo, um campo às vezes no surrado, terrão, igual né? Terrão, igual, né? Um terrão. É terrão. Né? Ele joga num campo daquele, joga em qualquer joga lugar. Joga em qualquer lugar, exatamente. Inclusive numa série agora no Globo Esporte, no programa de sábado da Globo, no domingo, né? De Globo. Globo Esporte Espetacular, contou a história de vários meninos que foram descobertos em locais assim, que a gente olha e não dá nada, mas de repente encontra uma pérola dessa aí, um diamante desse aí, que vai ser polido, né, o resto da vida. Esse também é uma parcela do seu trabalho. Exatamente. Olha, o Lúcio de Paraty, ele é lá de Itarituba, está escutando a gente, disse assim, bom dia, este trabalho é muito importante. Quando menino, sempre participei de uma escolinha assim. Aprendi disciplina, companheirismo, pontualidade, respeito e outras coisas. E sem falar que faz muito bem para a saúde, né? Sim. O pagamento era levar o boletim sempre com a nota azul. Não tínhamos, na época, o intuito de ser um atleta profissional. Era só no terrão mesmo. Voltei à memória de infância aqui. Hoje sou eu quem sou da escolinha e faço parte disso. Parabéns a vocês da escolinha Nota 10. É o Lúcio lá de Itarituba que está ouvindo a gente, parabenizando. Quem fala conosco também é o Fabiano Alves, mandando um grande abraço para você, Renan. Vários amigos chegando por aqui. Eu aproveito e dou um pulinho lá no nosso canal no YouTube para conversar e mandar abraço para essa galera que está com a gente. Deixa eu ver, olha. O Roberto Marcelo está por lá, Edilene Vieira, bom dia, amados. Parabéns ao Renan e a todos os envolvidos no projeto, excelente iniciativa. A Débora Nascimento, bom dia, muito orgulhosa do meu amigo Renan Lima. A Margot Souza, bom dia, Renato, Aline também. Sou a Margarete da Capotera, mas no momento estou indo para Bangu e está ouvindo a gente. Boa viagem para você. A Marilda Pires, Renan é um lutador pelas causas sociais. A Marilda disse que o esporte e a educação é o melhor caminho, principalmente para quem mora em comunidades. A Sara Alves, bom dia, parabéns ao Renan pelo seu trabalho. William Gama, parabéns ao Renan e a todos que fazem parte desse projeto para ajudar crianças e adolescentes. É importante, Renan, a gente fazer aqui uma retrospectiva que não é só o futebol. Futebol é o carro-chefe, mas também tem o futsal, tem o jiu-jitsu, muay thai, o aerobox. Tem treinamento funcional, basquete, que Angra tem uma tradição forte em basquete. Muito. São vários esportes que são ofertados também para a criançada e os adolescentes. Né? E isso são diversas atividades, né, para jovens e adultos também, né? Foi o que o Renato citou. Sim. Agora. Tem um funcional, né, com a professora Márcia Assad, né? Que é professora conhecida, de educação física. De educação física. A gente tem um aerobox com o professor Julião. Grande Julião, né? A capoeira com o instrutor Café. O futsal com o Valci, o Jair. A gente tem uma galera lá boa lá que está desenvolvendo, né? E perguntaram aqui pelo meu WhatsApp. Tudo isso é gratuito, ninguém paga nada. Tudo gratuito. Tudo gratuito. As inscrições lá são de 9 da manhã até as 4 da tarde. Isso no projeto na sede, né? Lá em cima na caixa d'água. E no campo do Porto, às segundas e quartas, a partir de 6h30, com a Cristiane lá as inscrições. Perfeito. Agora, o Renan, o que é fundamental que todo mundo entenda que existem várias outras comunidades que têm esse trabalho. Lá na Monsoabe eu sei que tem, lá no Frade tem N trabalhos que são produtivos, e isso é uma forma da própria comunidade auxiliar os seus mora-mora, né? Os seus moradores ali, e cada vez tem crescido mais esse trabalho, ainda mais agora, mês de julho, mês de férias, a criançada não vai estar na escola, vai estar solta por aí. Vá para a escolinha, né? Vem participar conosco, né? Estamos de portas abertas lá esperando, né? Vocês, sim, né? Aline. Olha, a Lea Almeida está parabenizando. Ela é do Morro do Santo Antônio 2, dizendo que é uma ótima iniciativa. Bom dia, uma pergunta para o Renan. José Augusto, ele é Jorge Augusto, ele mora do Morro da Caixa d'Água, quer parabenizar e agradecer por tudo que você vem fazendo pela comunidade. É, Aline, assim que der, Renan, comenta aí. Renan, nós começamos a jogar lá em cima do SEDAI, da SEDAI,
onde hoje é uma quadra de futebol. É. Era paralelepípedo e medíamos o gol com as pedras. Hoje, graças ao seu trabalho, temos uma quadra e uma associação. Imagina cair ali, né? Era uma bênção, né? Lá embaixo. Lá na quadra do Ceará. Cara. Tem Jorge Augusto que está na mesa. É o Jorginho, meu amigo Jorginho. É, tem um valor imenso que tem aqui de Angra, é a Laura Valverde. Eu falei aqui com o grande Beto Carmona. É, joga no Santos, seleção brasileira, e é aqui de nós, é, cria daqui da família Valverde, a grande Laurinha, e ela faz um trabalho. Ela começou também jogando com os irmãos e aquela coisa, e foi gradativamente subindo. Ou seja, tem espaço para todo mundo, tem que dar o primeiro passo, querer, né? Muito talento, né, Renato? A gente tem muito talento em Angra, com essa lapidação desses jovens, né? A gente pode sim ter muitas novas Laura e novos jogadores em Angra também. Sim. Deixa eu dar uma passada aqui no nosso WhatsApp. O Jorginho, do Parque Mambucaba, ele disse parabéns ao projeto, envolve autoestima, sonhos e perspectiva de uma vida melhor. Se sentir útil à sociedade, o projeto, e é assim, para ser assistido a todos. Parabéns a todos. A Costa Azul sempre transmitindo a glória da comunidade. Muito obrigada. Abraço para você, Jorginho, grande querido. Sempre um carinho imenso pela nossa equipe. A Camila também está dizendo, parabenizando. O Breno também tem. Breno aqui da Rádio Costa Azul, que assim como eu, os meus meninos estão lá. Inclusive, eu preciso falar para vocês. Olha, eu e o Breno, os nossos filhos... Que as crianças não escutem isso. Eles começaram agora, eles são a primeira idade, né? Porque a idade é entre 6 a 17 anos. A bola tá de um lado, os nossos filhos vão pro outro lado. É mais ou menos desse jeito. Então, as crianças ficam jogando. Eu e Breno ficamos morrendo de vergonha. Primeiro, porque o Breno é apresentador do programa Esporte. É. A mãe, professora de Educação Física. Eu tapo meu. Falei, Breno... com a coordenação motora. Toda atravessada. Falei, Breno, a gente tem que chegar meia hora antes, treinar essas crianças pro treino, pra gente não passar vergonha. Mas, enfim, tudo começa assim. As crianças estão adorando, sem conta da socialização. Claro. Todos tratam eles... muito bem. O Renan, né, que inclusive tem acompanhado eles, tem uma paciência gigantesca, e a criançada, os meninos estão super animados. Agora, uma coisa que eu queria falar também, da primeira vez que eu fui levar as crianças, eu levei duas meninas para acompanhar. As meninas também estão buscando bastante os projetos para jogar futebol, por exemplo, na Escolinha Nota 10? Como está, é que está essa questão das meninas? Está sim, Aline. A procura tem sido muito grande, né? Agora o futebol também feminino começou a se expandir numa proporção muito grande. Ainda mais agora, depois da exibição, né, dos jogos, né? Tem Copa. Exato. No Brasil, vem a Copa aí, né? E a gente começou a já receber meninas lá também, devido a essa procura grande. E muitas meninas boas de bola, tá, Renato? Eu sei disso, amigo. Eu já tenho assistido. Lá onde eu moro, lá tem as meninas. E outra coisa, é muito comum as meninas terem um controle, que é aquele futebol arte, né? Mais melhor próximo, do jogam mais próximo da bola. É verdade. Olha, deixa eu mandar um abraço pra Rafaela, que tá parabenizando também, a Jéssica. Muitas crianças fazendo esporte, isso é muito bom. A Daniela do Morro do Pérez, parabéns ao Renan pelo projeto. Deixa eu ver quem mais. Heloísa, da Japuíba, parabenizando também. Bom dia, ouvintes da Rádio Costa Azul, Aline e Renato Valente. Parabéns à iniciativa do Renan e de toda a comunidade e a sua equipe para a realização desse belíssimo trabalho voltado para o esporte e para o social. O Rodrigo Ribeiro, da RR Assessoria de Atletas, um grande abraço para você. Rodrigo também, que está ali, ó, parceiro, sempre na luta. Tá, é um parceiro do nosso projeto também, né? A RRM, né? Isso mesmo. O Beto Carmona, que tem o programa esportivo toda segunda-feira, ele está falando aqui que hoje... às 7 horas da noite, lá no Clube Vera Cruz, vai ter a graduação de mais um grande atleta aqui da luta livre de Angra dos Reis, o Enzo, que é filho do mestre Bosco Lima. Então tá aí, não só no futebol, mas tem vários e vários aí atletas em outras modalidades. E eu tenho que falar do pessoal da canoagem também, que para tudo, né? Canoagem e as meninas estão chegando juntinho. E estão lá também no nosso canal no YouTube, a Patrícia Fogosa, parabéns, Renan, pelo seu trabalho. A Alessandra Amanda, também dando parabéns para o Renan, que está sempre em busca do melhor para a comunidade. Jorge Augusto, que a Aline já leu. Edmilton Souza, o Ramichai Vitorino, parabéns, projeto social levado muito a sério. Miltinho e Vera Cristina, parabéns pelo trabalho do nosso amigo Renan. E o Jaime Afonso, bom dia a todos, eu tenho o maior orgulho de ter participado desse projeto. Boa sorte, professor Renan, mas primeiro, para trabalhar com crianças, tem que ter muito carinho por elas. Parabéns, é o relato do Jaime Afonso. Realmente, né, tem que ter dedicação. Uma boa parte do seu trabalho deve ser voluntário, né?
O nosso trabalho é voluntário, o Valente. Tem que ter, foi o que o Jaime falou, você tem que gostar mesmo, né? Sim. Foi o que a Aline falou, a nossa paciência lá com as crianças. Às vezes o tempo até passa, Valente, que você fica ali naquela empolgação, brincando ali com eles ali, né? Passando para eles, você quer que eles comecem a aperfeiçoar. Quando você vai ver a Cris lá, que é a parte de coordenação lá da escolinha, já fica, Renan, horário. E lá na sede tem as outras atividades, né? Não é só aí, futebol. Aí lá já tem a capoeira, o aeroboxe, o funcional, aula de reforço, o basquete, entre outras atividades. A Elisângela que recebe lá o pessoal lá com as inscrições, né? E não para de ter inscrições, Renato. Isso é muito legal. Lembrando que a Elisângela que ele se refere é a Elisângela da Conceição, que é a secretária-geral que está aqui na nossa retaguarda filmando e acompanhando. Também são as mensagens chegando por aqui, muita gente participando. A Elisiete Tavares... do Morro do Moreno, está parabenizando pela iniciativa, isso é importante demais para a nossa sociedade. Oi, gente, parabéns ao projeto, parabéns e obrigado ao Renan por me convidar a fazer parte desse projeto. A professora Márcia Assad acompanhando a gente. Márcia, abraço para você, querida Márcia. Renan, parabéns pelo seu trabalho de liderança à frente do projeto, trabalho com sinceridade, com compromisso. A Vera Cristina está parabenizando. O doutor Rodrigo Fonte, que é nutricionista, muito feliz pela entrevista e pelo trabalho realizado pelo convidado Renan Lima. Já desejo muito sucesso para que ele e seus pupilos. Acrescentou apenas a fala do Renato e acredito que Angra, Paraty, Rio Claro, nossa região, possa vir a ser um grande celeiro de atletas. Sim. Temos uma geografia que nos proporciona a prática de muitas atividades no mar, na estrada, nas trilhas. Com apoio e planejamento, podemos escolher daqui a alguns anos talentos que estarão se destacando no esporte em geral. Parabéns ao Renan, parabéns, Rodrigo, é excelente, muito bom posicionamento sobre isso. Renan não mede esforços para atender a comunidade, independente do dia e do horário. As pessoas estão enviando suas felicitações, as mensagens de apoio ao projeto e ao Renan. Renan, diante desse quadro aí que está sendo moldado, o que você busca com a Escolinha Nota 10 e o apoio para dinamizar um pouco mais? A gente sabe que tem o papel público do governo angrense, que tem a Secretaria de Esporte, que tem o estádio municipal, mas nas comunidades, o que você sugere que possa ter para melhorar? Sabemos que o Frade tem, Monsuaba tem, Japuíba tem várias iniciativas, mas de uma forma geral, o que você considera que você que já foi quase atleta profissional, né? Depois você explica por que não deu certo, e o que falta para voltar com tudo que tem direito? Eu acredito que mais investimento, né, na parte de esporte nos bairros, né, mais professores, né, mais colaboradores que gostam, que queiram participar, né, estrutura, né, Renato, também, sim, né, eu acho que é o essencial para a gente começar a atender mais comunidade, né, os bairros, né, mais jovens estarem inseridos, né, não só no esporte, mas na qualificação também, né. Perfeito. E a gente lembra também que tem uma série de trabalhos feitos lá na Ilha Grande, de forma específica até no Abraão, que tem uma rapaziada que está chegando juntinho lá para fazer o esporte ser geral. Valente. Só ler o comentário do Beto aqui e acrescentar em seguida uma pergunta ao Renan. Ele diz o seguinte, que Renan é muito bom de bola, está um pouquinho fora de forma, mas é bom de bola. Quem falou bom isso? Beto Carmona? Beto Carmona falou. Ô, Beto. Tu é o quê? Zagueiro? É uma família cheia de craques. Valente, levanta esse microfone que não está saindo sua voz. É uma família cheia de craques, começando com Jair, que é o pai do Renan, que segundo o Beto é um dos maiores laterais da história do futebol, e os filhos Renan, Alan e Jean, todos os três muito bons de bola, segundo o Beto. E aí eu queria perguntar para você, seu pai, né, é um jogador de futebol, foi um jogador de futebol, tem influência no seu trabalho? Como é que é? Participa diretamente na escolinha de futsal. A gente tem o campo, né, e tem a quadra na caixa d'água. A gente faz esse intercâmbio entre campo e quadra. E o meu pai, junto com o Valci, eles tocam a parte de quadra. Quando começa a desenvolver, eles passam para mim para o campo. Ok. E tem bem parte do meu pai também nesse projeto junto com a gente. Exatamente. São 9 horas e 16 minutos. Para você que está chegando agora no nosso canal no YouTube, nós temos aqui o prazer de receber o instrutor aqui de futebol, o Renan Lima, que tem feito um trabalho bastante interessante aqui na região central, mais específico ali no Campinho do São Bento, carinhosamente chamado Campinho de São Bento, e atendendo aqui a comunidade
dos morros da área central. Renan, já caminhando para o fechamento aí, o que, que você destaca que é o melhor momento assim, dessa prática esportiva que você tem auxiliado as comunidades aqui dos últimos 2 anos? O que, que realmente te despertou, assim, vou continuar, que esse trabalho está dando muito certo? É a quantidade de pessoas, né, Renato, que vem participar com a gente, né, os jovens vindo fazer inscrição com a gente, e essa lapidação de novos talentos que a gente tem na cidade, muitos talentos, para estar levando para clubes do Rio, né, para estar levando para os parceiros que a gente tem em clubes. E isso daí vai empolgando mais, né? Eu converso com o Cauã diariamente, quando acaba o treino dele lá em Fortaleza, a gente está sempre em contato e ele está sempre querendo saber como é que está aqui, querendo participar. Fortaleza... Eu queria perguntar sobre esse menino, né? O Cauã, tá no Ceará. Isso, no Fortaleza, né? No Vozão. A decisão dos pais, né? Os pais são consultados, tem que dar, obviamente, autorização, porque o menino é menor. Como é que foi esse processo? Como é que ele foi descoberto aqui? E o Cauã começou com a gente no campo do Porto ali com 9 anos. E a gente assim, via que o Cauã tinha aquele diferencial, né? Jogando ali. Com 13 anos mandamos o Cauã, levamos o Cauã para o Volta Redonda. Lá o Cauã começou a se destacar, né? Fazendo bons jogos no Campeonato Carioca. O Cauã foi vice-artilheiro do Campeonato Carioca. E ali começou diversos clubes interessados no Cauã. Sim, olheiros, né? E aí Cauã entrou de férias em novembro, dezembro. Quando retornou, já retornou com esse acordo entre Volta Redonda e Fortaleza para o Cauã fazer essa transferência. Que legal. Bacana, muito legal. No nosso canal aqui no YouTube, também o Patrick, ele está dizendo aqui em clima de esporte, avisar que o Azaf do Gaditas conseguiu o visto e vai para os Estados Unidos lutar o Pan Kids. E a Alana, a única menina que tá, também, eles irão para Irlanda lutar o europeu de jiu-jitsu. Então é um trabalho muito legal. Vamos voltar aqui para o nosso instrutor, Renan Lima. Renan, para as pessoas que estão interessadas em participar ou querer mais informações, como podem proceder? Renato, as inscrições de segunda a quarta no Campo do Porto, a partir de 6h30, com a Cris, né? Com a Cristiane, parceira também nossa do projeto. Outras atividades, entre funcional, capoeira, entre outras, que tem também na nossa sede no Morro da Caixa d'Água, que atende todos os morros ao entorno. É de segunda a sexta-feira, de 9 às 4 da tarde também. Estão todos convidados, a gente tem vaga. O espaço lá é pequeno, mas a gente dá um jeitinho, atende todo mundo, né? Essa daí é a nossa caminhada aí. Agradecer a vocês pela oportunidade também. A Aline, que está lá com a gente, lá torcendo, lá gritando. O dia a dia, né? O pior que as crianças. Mas tem que ser. A gente agradece muito, Renan, e lembrar que a todas as comunidades, as pessoas que fazem um trabalho em prol das crianças ou do pessoal que está na melhor idade, uma intervenção, o nosso aplauso, o nosso reconhecimento para todos. Porque, afinal de contas, a sociedade ela é feita por todos nós. Lá da Ilha Grande, lá em cima na Serra d'Água. Lá da Garatucaia até lá, o finalzinho do Parque Mambucaba. A gente agradece muito a todo mundo que participou aqui. Essa matéria daqui a pouquinho vai estar como podcast para você caminhar, vai em direção ao Campinho de São Bento, vai ouvindo para chegar lá azeitado com tudo que tem direito. E a gente destaca também que esse trabalho todo é gratuito, ninguém paga nada. Obrigado, Renan. Sucesso a todos. Pode se despedir, Renan. Quero agradecer ao Renato pela oportunidade, a Aline, o Valente, né, de estar falando um pouco do nosso trabalho, agradecer a todos os professores, mandar um abraço para os ouvintes aí, porque senão depois eles vão me cobrar. Eu recebi muita mensagem, se eu for citar todos aqui, eu posso pode deixar. Esquecer um, aí o cara vai chamar no VAR, vai te dar um cartão vermelho. Agradecer os nossos conselheiros tutelares, que são parceiros também do nosso projeto lá, o Dalci Baraco, o Fabiano. Baraco, grande Baraco. Exatamente, a nossa equipe da coordenação, que está diariamente lá junto com a gente. Agradecer a todos vocês, mais uma vez, pela oportunidade. Ok, nós aqui agradecemos. E a participação de todos. Nosso trabalho é reflexo exatamente do que vocês fazem. Isso é importante. Divulgar coisas boas. 9h21, breve intervalo, já a gente volta. Talk Show Costa Azul, a sua revista matinal com informação e música. Costa Azul!
Quarta e quinta de ofertas imbatíveis é na Rede Market. Ovos brancos com 20, 13,98. Couve mineira, coentro ou cheiro verde, 1,98. Abóbora moranga, quilo, 1,98. Peito bovino, pedaço, quilo, 19,99. Costela minga congelada, quilo, 19,99. Rede Market, economia dia a dia. Um lugar em Angra para o papai, para a mamãe e para as crianças? Sim, para o Shopping Piratas. Atrações para todas as idades. Entretenimento para os pequenos, lojas com grandes marcas, serviços especiais e deliciosas opções de restaurantes. Conheça nossa programação musical acessando o nosso Instagram, @ShoppingPiratas. Mãe, vamos passear no Piratas? Só se for agora. Transporte coletivo, Viação Senhor do Bonfim. Transporte coletivo, Viação Senhor do Bonfim. O trabalhador chega tranquilo no trabalho, o aluno vai pra escola com segurança. A família visita o titio e o vovô com a Viação Senhor do Bonfim. Eu vou, Viação.